Ya loron sa nulure sin ida fulan agosto tinang ne presidente di komisyon eksekutiva PTLEP Carlos Peloy dos Reis akompanya ho si primeiro vice-presidente di komisyon eksekutiva PTLEP Gustavo da Cruz no ekipa juridiku PTLEP ho di asina akordo kooperasyon ho Universidade Nacional Timor-Leste ne be marka mos presensa ho si ministro obras públicas Abel Pires da Silva nebe saímos no dar sassin e a celebração acordo refere. Entretanto, cerimônia nerastic halau e a sala videoconferência UNTL. Celebração acordo cooperação o objetivo a tu facilita estudante sira russi UNTL o de halo estásio no pesquisa e a BTLEP a tu haclean sira ne conhecimento e a setor B no saneamento no nemos estudante sira bele prática sira ne conhecimento nebe sira reta e a universidade. O restante formaliza a cooperação, né? O nível facilita e tem alunos que estudam de ser residente para ralo vida, estágio ou rua, ralo pesquisa. E então, aí, facilita a para a criança de conhecimento. E essa cor vem nos convidar, a criança de conhecimento para a doença, e só um vê que o resto. E a lalá, se diz para assegurar. Mesmo que bem, nós sabemos que não deve ser. Segundo, bem, Timor-Leste, aproveita a Sirmian presença. Pode ir a Sirmian Hanoi, a Sirmian Ipo, ou em São Paulo, a trabalhadora, a serviço de aqui em além de dentro, tem essa central, parte e que você prepara e tem a geração, como será. Para um velho, como será todo tempo, você é a amizade, você é o valor. Então, a única ideia de aqueles. Ele critério entre o espera que a cooperação nesse nível dele melhora serviço de que o jeito o resto aluno de gritar e dele nos facilita também aluno de ser a ver aprende a sair da localidade e dele nos prepara a geração para aumentar o serviço. Sorinselo, magnífico reitor UNTL, João Soares Martins Ateten, UNTL e a interesse bo tebes a caracalo cooperação o BTLEP, tamo estudante sira e a faculdade exata, nebe aprende teoria no prática, o ensa atual o teste con ba qualidade B. Tambane, reitor UNTL considera cooperação idane importante tebes a tu bele halo relação nebe íntima no produtivo lutan. UNTL assina Memorandum of Understanding ho Ministério Obras Públicas na mos ho Timor-Leste o entel e a interesse bote debes a tu halo cooperação ho Ministério Obras Públicas no Timor-Leste por causa da razão mais fundamental. Primeira coisa porque a minha faculdade de medicina, a faculdade de ciência e tecnologia ciência, faculdade de engenharia ciência e tecnologia nós faculdade de ciência exata né bem que forma engenheiro cira e a área engenharia civil e a área informática e a área mecânica e a área geologia nós e a faculdade de ciência exata né bem que forma graduado cira ba ciência pura e física matemática não química. A área urbana, a faculdade urbana é importante para vocês, em termos de preparar recursos humanos para a infraestrutura e a nação Timor-Leste. Então, o Ministério de Obras Públicas é um parceiro importante, porque graduados, a maioria das faculdades urbanas, a maioria será barra que se vê serviço e ministério, né? E mais serviço e companhias que envolvem a área de infraestrutura, desenvolvimento de infraestrutura, né? Corno importante, tá vês? E espera que até a assinatura MOU né, bele facilita estudantes do UNTL, bele bahalo a prática em Ministério Obras Públicas no Timor-Leste. E a Bibangne, ministro Obras Públicas, Abel Pires da Silva, e a minha intervenção, agradece ao presidente BTLEP no esforço, nebe bele halo cooperação com o UNTL, e da minha confiança bot nebe bele continua mantém, atua em sa, o UNTL bele continua apoia BTLEP, liu-liu, ba-be no saneamento. Nune, baseia ba contrato, nebe ia catac,
Cada fulan hat parte rua se bele halo revisão, no mos contrato ne liga ba assunto tarefa saída mac BTLEP bele halo, no saída mac UNTL bele halo. Nune parte rua fae tarefa o serviço, significa katak, wan hira estudante UNTL sira ba estazio e a BTLEP, serviço saída mac BTLEP bele prepara, nune mos tarefa saída mac UNTL bele halo.